Viajar sozinho ainda é um medo de muita gente. E viajar pela primeira vez sozinho, para realizar o sonho de viajar pelo mundo, dá aquele friozinho na barriga, não é mesmo? Mas nesse vídeo eu vou te mostrar 10 dicas que você precisa saber para começar o planejamento e tirar do papel o sonho de viajar sozinho pela primeira vez. Vem comigo! Eu sou a Gi do Mundo para Viver. Há mais de 5 anos já caí na estrada sozinha para realizar o meu sonho de viajar pelo mundo e ser nômade digital. Hoje eu tenho um blog de viagem chamado Mundo para Viver e lá você vai conferir as minhas experiências de viagem sempre sozinha com meu mochilão. E nesse vídeo eu vou te ajudar a começar agora a destravar esse medo também de viajar sozinha. A primeira dica é: pesquise sobre o destino para onde você quer viajar. De preferência, vá para algum destino que seja na sua região, um lugar onde você se sente seguro. Mas pesquise, aproveite o Google para buscar conhecimento sobre um lugar e assim você vai criar confiança quando você for para aquele lugar. A segunda dica é: pesquise muito sobre o lugar onde você vai ficar. É muito importante você ver as avaliações do hostel, hotel ou até mesmo o Couchsurfing, que é aquela acomodação compartilhada que você fica na casa, no sofá de uma pessoa. Veja todas as avaliações, as positivas e as negativas. Utilize ferramentas como TripAdvisor ou até mesmo o Hostelworld, que ajuda bastante na pesquisa da avaliação. E se preocupe muito onde fica esse hostel, qual a localização, se é um bairro central ou se é muito afastado da região onde você vai visitar. Agora, aquele conselho de mãe: vai chegar no destino, dê preferência para não chegar à noite, gente. Sempre na parte da manhã e da tarde. Por quê, Gisele? Que já imaginou, você já nem conhece o lugar, já chega à noite, nada vai estar aberto e aí você se perde. É muita insegurança. Então, de preferência, vai para o destino, pega aquele busão de madrugada, vara a noite dormindo para chegar de dia e ainda aproveita todo dia naquele lugar. Fica com essa dica aí. E olha só, em falar em segurança ainda, a dica que eu sempre faço quando eu viajo é mandar o roteiro da minha viagem para minha melhor amiga e também para algum familiar. Assim eles sempre vão saber onde eu vou estar. Não exatamente em tempo real, mas vão saber as acomodações onde eu vou estar dormindo, quais os dias que eu vou estar viajando naquele lugar, quais são os contatos de emergência. Caso eu fique sem internet, eles possam acionar, porque, gente, acontece. Ficar sem internet acontece, porque às vezes você vai fazer alguma trilha, vai fazer algum passeio em algum lugar que não pega sinal de internet e a sua família não é avisada, vai dar aquele BO. E já falando de internet, viajantes sem internet hoje em dia não dá, né, gente? Porque a internet faz parte não só de ajudar você no roteiro, você se localizar na cidade, mas por segurança. Quando você fica perdido, você precisa saber onde você vai estar indo. E claro, você pode ir naquele jeitinho antigo e perguntar na rua, mas vai que você não sabe falar o idioma local, já pensou? E aí, vai dar um beozão, né? Então, já prepara a internet, já ativa aí os planos antes de viajar. E se vai viajar para fora do país, já veja quais são as lojas que vendem chip de internet. Chegou, já compra o chip de internet no aeroporto. A maioria dos países, principalmente da Europa, já vende no próprio aeroporto e você não vai pagar muito caro, não. E eu te garanto que vai te dar uma segurança muito melhor do que você ficar ali pedindo informação para qualquer um. A próxima dica é: quando for frequentar lugares turísticos, principalmente, não dê aquela de pinta de turista, sabe? Com a mochilinha nas costas, celular na mão tirando foto. Olha, isso pode ser uma roubada, principalmente em lugares super turísticos, como que eu tô agora, em Barcelona. Bom, já fica esperto para a próxima dica. A próxima dica é: saiba pedir informação para as pessoas certas. Mas tem isso, Gisele? Bom, na verdade, é você sempre ficar de olho quem são as pessoas ao seu redor onde você vai pedir informação. Dê preferência para pedir informações em lugares mais seguros, em restaurantes, bares, oficinas de turismo e até mesmo no próprio hostel ou na
você vai se hospedar. E se for passear, de preferência, faça passeios em grupos. Assim você vai se sentir mais à vontade, mais seguro e mais confiante. Aproveite para fazer amigos na acomodação onde você vai estar. Quando a gente se hospeda em hostel, a amizade rola solta por ali. E ali você já aproveita, faz aquele grupo e vai passear junto com a galera. Assim se divertem muito. Uma outra dica ainda sobre passeios em grupo é você aproveitar alguns grupos de passeios que as cidades turísticas oferecem, que se chamam Free Walking Tour, que na verdade são grupos de passeios com um guia turista local gratuito. Aí você vai conhecer pessoas, vai saber um pouco mais de informações do lugar onde você está e ainda de quebra vai conhecer bastante lugar bacana que só morador conhece. Além disso, tem alguns grupos também de Facebook que as pessoas se encontram na cidade turística, ou grupos no Couchsurfing, que é um aplicativo de hospedagem. Fica a dica bacana para você baixar quando você for para a sua viagem. Agora essa dica é para você que também é fã daquelas festinhas, baladas e aquela cerveja gelada. Eu também, gente. Mas olha só, eu sempre tomo cuidado. Se eu for viajar sozinha, tomo cuidado. Quem são as pessoas que estarão comigo nessa festa? Como essa festa? E sempre beba com moderação, gente. Já diz a mãe e o pai. Por quê? Você não sabe o lugar onde você vai estar. Se você passa do limite, e aí? Como você vai embora para casa? Então vai para um bar, um restaurante, toma cuidado com o que você bebe e as companhias. E a última dica desse vídeo, curta, faça amigos. Aproveite para fazer o seu primeiro voluntariado pela Woodpeckers Brasil. Lá você vai ter a chance de conhecer novas pessoas e nunca vai estar sozinha, tenho certeza disso. E depois você vai me contar como foi essa primeira experiência. E espero que vocês tenham gostado muito dessas dicas. Coloque em prática a partir de agora. Já planeja a sua viagem. Já se inscreve dentro da plataforma da Woodpeckers Brasil, que é gratuitamente a sua inscrição. E já prepara a mochila para cair nesse mundo. Quem sabe a gente não se encontra nessa estrada pelo mundo afora, hein? Não esquece de me seguir nas redes sociais, Mundo Pra Viver, e ver as minhas experiências de viagem por lá. Tchau, gente!